Ver se nós íamos traz comidinha. Nós não sabíamos que nós ia vir também, né? Da próxima vez, filhinha, a gente traz comidinha pra eles, tá bom? Ok? Olha que lindo, céu. Amor, tem que comprar um aquário pra ele. Nós deixamos alto. Ele ama, você não vê lá no doutor como ele fica... Quando a gente vai lá, ele fica todo encantado com os peixinhos. Você quer um peixinho, então? Hã? Mandou o papai comprar um aquário? Como você vai chamar o seu peixinho, filho? Que nome você vai dar pra ele? Negócio? Que nome você vai dar pro seu peixinho, filhinho? Hã? Olha lá, filho, olha. Que delícia. É, não, ele tá comendo coquinho, esse peixinho, tadinho. Estão com fome, estão comendo até coquinho. Ah, amor. Papai vai ajudar. Theo. Amor, tem que ensinar ele a ir pra frente e pra trás. Olha lá, filho, ó. Amor, você jogou o seu aparelhinho? É porque senão um cata e o outro fica sem, né? Amor, mas o vento tá jogando aqui. Deixa ele jogar também. Mas não joga inteiro, meu. Ah, amor, mas ele não sabe ficar. Olha lá, filho. Vem ver, vem ver. Aqui que ela vai catar, ó. Tem que ser um peixão pra catar o grande, né? Aqui, peixinho. Joga outro. Joga outro, filhinho. Aí, peixão, vem. Eles não estão enxergando? Eita, papai inteligente. O que é aquela cobrinha lá embaixo, amor? Não pode jogar o boné não, tá doido? Deixa o papai ir cortando o biscoitinho, esfarelando. Quer tirar a máscara? Tira então, depois nós põe. Ó, joga assim, ó, pequenininho. Até joga por aqui, ó. Olha lá. Eita. Ó, pequenininho. Vai jogar pro grandão. Eles não conseguem. Ah, o grandão catou. Eita, amor, olha o tamanho desse. Aqui, filhinho. Nossa, que grande. Só mais eles param na via, assim. Ai, que bonitinho, mamãe. Filho. Aqui, ó. Dá pra ele, amor, jogar. Olha aí. O papai dá. Não adianta jogar inteiro, então. Eles não pegam. Deixa o papai esfarelar, filho, primeiro. Ó, joga assim. Eita! Os pequenininhos não conseguem pegar, tadinhos. A boquinha deles é pequena. Ai, pegou, amor, olha lá. Ele vai pegando uns pedacinhos, né? Ai, que peixão! Ai, que bocona! Vai, peixe! Eita, não pegou. Oiê, tudo bem, gatinho? Ai, ai, ai. Vai, cata, cata. Amor, ele é bonzinho, ele deixa os pequenininhos comer. Deve ser mãe. Hã? Deve ser mãe. Ai, que linda. Deve ser mãe mesmo, com certeza. Ah, agora deixa. Já fez, já deixa. Casa do chão, não precisa brigar com ele, não. Rasgou, não vi. Fazer o quê? Não tem nada não, amor. A arte do céu. Jogou o biscoito tudo. Tá lá, mas eu trouxe pro peixinho mesmo. É, mas depois nós joga tudo pra ele. Senão a Nádia vai brigar, ó. A Nádia vê seus vídeos. A Nádia que cuida daqui. Né, filho? Ela tá jogando aqui pros peixinhos, ó. Um monte de biscoitinho. Deixa a mamãe jogar também. Tem que quebrar, o papai falou. Aqui, peixinho. Peixinhos! Isso! Chama um peixinho. Cadê a tartaruga que a Nádia falou que tem? Fala, nós não achou a tartaruga. Olha o cabelo dela, tá tudo cheio de biscoito. Ô, Theo, pega biscoito pra jogar, pra nós dar pra ele. Daí, amor. Aqui tem uns pequenininhos, ó. Dá pro Theo um. Tó, filho, um. Segura. Quebra, sim, Theo. Ó, igual o papai ensinou. Amor, onde você vai? Aí tem muito mato. Onde você vai? Papai quer ir pro sol, mas o sol tá ruim.
Jura, filho? Não é tartaruga isso não? Não. Você colocou tudo, amor? É de pouquinho. Delícia. Dá uma batata pra mãe. Vai cair. Ó, filho. Deixa eu começar a ver, vai comer meleca. Eu vou comer. É de balinha. Tá comendo batata. Então depois você come. Bom? Nem teu pai colocou tudo de uma vez. É assim mesmo, amor. Cuidado, isso bate na sua cabeça, meu filho. Vamos lá no escorregador? Vem? Vamos, filho. Não quer? Ah, você devia ter trazido aqui. Ó, não vai lá atrás da menininha não, tá? Machuca, viu? Vamos lá no escorregador, vamos? Cora. Aí, vai lá. Aí o pneu. Você viu o pneu do caminhão? O pneu do carro? Que legal, né, filho?